Oi, galera, tudo bom com vocês? Que bom, então. Hoje eu vou contar pra vocês que eu, isso mesmo, eu passei mal na escola. Então, se você quer saber o que aconteceu, o como aconteceu, vem comigo, porque já já eu te mostro. Eu tô muito desanimado. Então, foi tudo assim. Eu cheguei na. Antes de eu ir pra escola, na verdade, minha barriga tava dando fincada, fincadinha assim. E tava doendo assim. Mais ou menos. Tava doendo mais ou menos. Quando eu cheguei na escola, né, eu tava corrigindo o dever. A dor foi aumentando. Foi aumentando. Foi aumentando. Até numa hora que eu abaixei a cabeça e não tava conseguindo mais. Eu fui lá em cima, na supervisora. E pedi pra ligar pra minha mãe. Ligou umas 3 vezes, só que aí o meu celular da minha mãe tava silencioso. Eu fui embora pra sala, quase chorando, chorando mesmo. Depois eu cheguei lá, contei pra tia. A tia pediu pra eu voltar lá pra dona da lei pra ligar pra minha tia. Eu fui lá e a dona da lei não tinha o número da minha tia. Aí eu fui embora. Só que aí eu tinha sentado no banco lá e comecei a chorar. Porque eu não queria entrar dentro de sala. Tava doendo muito a minha barriga. Tava doendo muito mesmo. Eu comecei a chorar. Até que eu ouvi alguém descer na escada e fui pra perto da porta da minha sala. Quando veio era a mãe do meu colega. A mãe do meu colega veio chorando e pediu a tia pra levar eu pra casa. Aí a minha tia, a mãe dele, do meu colega, me levou aqui pra casa da minha tia. Só que aí minha mãe não tava lá, eu deitei no sofá e tava doendo muito. Eu deitei, eu tava quase que chorando. Aí depois eu fui no banheiro, só que assim, não saiu nada. Depois a minha mãe chegou e eu contei pra ela tudo que aconteceu, que eu tava chorando. E depois eu fui dormir. E depois na hora que eu acordei, ela me deu a notícia que nós ia lá em Lavras, na médica pra falar tudo pra ela. Pera aí, gente, só vou dar uma pausa rapidinho. Voltei. Aí minha mãe me deu a notícia que a gente tava indo em Lavras. Só que aí na hora que eu acordei, minha barriga tava doendo um pouquinho. Só que aí, como eu não aguento muito assim o ônibus, só que dessa vez eu fui de carro. Eu comi bem pouquinho mesmo, pra não vomitar dentro do carro. Aí nós chegou lá, foi no médico, tudo e tal. A gente foi numa médica e a médica. A médica me examinou um monte de coisa, tal, tal, tal. Falou que eu tinha que fazer um ultrassom, que eu tinha que entrar numa dietinha e que era pra eu fazer exame de sangue. Inclusive, eu vou fazer o exame de sangue amanhã, quarta-feira. Eu esqueci que dia que amanhã, o número do dia, eu sou um abestado. E amanhã é dia 18. É amanhã mesmo, dia 18. E eu vou chegar um pouquinho atrasada na escola. Aí eu cheguei em casa e tava normal. Minha barriga assim, tava normal. Só que aí não doeu mais. Só que aí eu tenho que fazer um monte de coisa. Eu tenho que fazer dieta de 10 horas antes de eu pedir sangue. Eu vou tirar sangue 7h30. Eu acho que até 8h30 eu posso comer alguma coisa. Só que aí depois eu não posso comer nada, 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 nada. Nem beber água. Eu acho que só beber água. Hoje, do meus colegas, tava tudo pensando que era dor de barriga. Só que não era, era cólica, gente. Era cólica mesmo. Uma cólica muito forte, porque eu tava chorando muito de dor. Tava doendo muito. E quando eu fui no banheiro, não saiu nada. Ai. Eu tô começando a comer agora e eu parei pra gravar um vídeo. Fiz uma vitamina ali, eu mesmo. Banana e maçã. Foi pouquinha fruta, só que aí foi banana e maçã, um pouquinho de açúcar. Ficou uma delícia. Eu adorei. Foi muito bom. Aí a minha barriga doeu, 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 doeu muito.
Só que aí hoje não tá doendo nada e amanhã eu vou fazer exame de sangue. Foi um caso bem curto, eu não especifiquei muita coisa de importante. Meus cadernos ficou com a minha colega, tem isso também, que ela copiou essas coisas. E copiou pra mim. E eu acho que só foi isso mesmo que aconteceu. Por causa que o resto foi só eu chorando mesmo, porque tava doendo demais. Então, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou e fui!